Sei. Praça 15, aqui em Torres, pessoal passando, bem tranquilo, trânsito flui normal. Aí está a Praça 15, aqui no centro de Torres. Uma noite bem tranquila, já estamos subindo a lomba para chegarmos na praia. A enfrentar a praça, Pinheiro Machado. E aqui a prainha com os balões maravilhosos. Bastante gente aí na praça. Praça da Prainha, em Torres. Lindo, né, o visual. Bem lindo. Pessoal apreciando, curtindo, bem tranquilo, a cidade bem tranquila. Torres, Rio Grande do Sul. A gente vai fazer o contorno na praça para mostrar os balões inflando. São dois balões, um da guarita, outro da lift. Tempo bom, tempo gostoso. Aqui então já estamos na Praia Grande, mostrando a praia. Agora é noite. Tem um pessoal aí na areia. E muita gente no calçadão de Torres. Esse cara correndo. A cidade está bem alegre, com bastante pessoas. Já é 8 horas da noite. Muita gente de bicicleta, caminhando pela orla, pelo calçadão de Torres. Tem gente passeando de bicicleta, a pé. Aqui fica a parte dos quiosques, onde tem de tudo aí para se alimentar. Como é feriadão, nós temos bastante público aqui na cidade. Feriadão de Páscoa. Estamos no ano de 24. Aqui então tá rolando um som, né? Um som bem interessante. Tá rolando um som aqui na Avenida Beira-Mar, em Torres, na Imobiliária Infinity. Bastante público, bastante pessoas. Aqui é prestigiando e apreciando um som que está rolando por aqui. Isso é o som aqui em Torres, na Avenida Beira-Mar. O trânsito flui normalmente, as pessoas estão só curtindo. Então aí o trânsito flui normal, o som continua,
Um som bem legal, anos 60, 70, 80. Rola de todo tipo de som. Rock. Por enquanto tá rolando um rock. Não sei até que hora vai acontecer. Mas tudo normal, o trânsito flui. Os carros passam devagarinho.